acabamos finalizando a prova do amortecedor. Aqui, ó. A gente já finalizou, agora tá tudo certinho, novinho. E outra coisa, um detalhe também, sempre na hora de finalizar a montagem, sempre apertar na posição de trabalho. Por quê? A vida útil do amortecedor, a vida útil das buchas da balança vai durar bem mais. Então é o seguinte, aqui a gente já finalizou, a gente vai fazer o teste de rodada, beleza? Valeu, um abraço.